A gente tá todo mundo emocionado, tá ansioso, querendo comer o cachorro quente. O VT vai pro ar, o VT vai pro ar. Calma, gente, tem dog pra todo mundo, tá? Dá pra fazer quantos dogs hoje aqui, mais ou menos, Alexandre Zé? Bastante. Dezenas. Hoje tem. O pessoal vai comer bem. Tem pra equipe toda aqui no estúdio. Tem gente que nunca veio no estúdio aqui, tá aqui no estúdio. Pois é, né? Que engraçado isso, né? Tá babando aqui. Por que será, né? Então tá bom, a produção tá um pouco emocionada. A gente teve só um probleminha no áudio do VT, a gente já tá resolvendo. Tranquilo. Enquanto os meninos vão fazendo o nosso dogão. Exatamente. Por quê? Pra você que tá chegando agora. Porque o Maringá perdeu pro Coritiba, Maringá chamado de Dogão. É o apelido do time do Maringá. Tadinhos deles. Tadinhos, né, gente? A gente tá aqui triste por vocês. Não temos nada a ver com isso também, né? A gente vai matar a nossa tristeza comendo o Dogão. O Dogão, bicho. Não, e o cara é bom, né? 40 anos no mercado, esse tio Dog aqui, fazendo bons cachorros quentes aí pra cidade. E os caras são velozes aqui no preparo, gente, bicho. Eles são muito rápidos. Caramba. Não, eu vou falar uma coisa. O ET até agora não apareceu. Não ganha. Não ganha, chegou Dogão. Atrasado. O ET tá no ponto, beleza, gente? Vamos comer já, bicho. Coloca o VT no ar que eu tô aqui só sentindo o cheirinho aqui. Meu Deus do céu. Emoção. Gustavo Morínigo trouxe toda a família do Paraguai para acompanhar de perto o primeiro título dele pelo Coritiba. Queda marcado por muitas coisas. Não esqueço de Renato, presidente que me trajo aqui. Para mim era um dever conseguir este troféu, mas ainda porque tem seu nome. Então, feliz por esse lado. No ano passado, o Coxa foi eliminado na fase inicial do Paranaense pela primeira vez em mais de 30 anos. Mesmo assim, a diretoria acreditou no trabalho do técnico e, na sequência, vieram o acesso para a Série A do Brasileirão e agora o título estadual. E o sorriso, Morínigo? Me cuesta mucho, mas por minha família, sim. E os sorrisos, com muita festa alviverde, demoraram pelo menos um tempo de jogo para realmente aparecerem. Porque o Maringá começou assustando. Matheus Bianchi arrancou para abrir o placar. Alemão acertou o travessão. E a bola do Coritiba não entrava. De jeito nenhum. Muralha também foi importante ao espalmar o chute do Mirandinha. Mas assim como havia ocorrido no Willie Davids, o primeiro tempo acabou 1-0 para o Maringá. Só que rapidamente, tudo mudou. E no primeiro minuto da etapa final, o decisivo Aleph Manga apareceu para estufar a rede. O empate já servia, mas o Coxa foi arrasador. 4 minutos e Igor Paixão virou. Sete minutos, Igor Paixão de novo, um dos artilheiros do estadual com 7 gols. O Maringá ainda descontou com Gui Salles. E quase botou fogo de novo na final com Robertinho. Mas o título já tinha dono. E Léo Gamalho mandou na gaveta para definir a decisão e se igualar ao Paixão com 7 gols na artilharia do estadual. E não me venham com essa de troféu de artilheiro dividido. A gente conversou ali já para os caras não esquecerem de trazer mais um troféu, né? Deram essa brecha, né, Baixão? Então confiaram. Fico muito feliz também poder estar dividindo a artilharia com os caras aqui que é importante aqui, então fico muito feliz. No apito final do árbitro, Coritiba, 39 vezes campeão paranaense. O momento mais esperado veio quando os capitães Henrique e William Farias levantaram a taça ao lado dos 3 filhos do ex-presidente Renato Folador. Era um grito que estava preso na garganta desde 2017. Depois de 5 anos, o Coritiba volta a ser campeão paranaense. E em ano de volta à Série A do Brasileirão, espera muita coisa positiva para toda a temporada.
O principal desafio será fazer uma grande campanha na Série A do Brasileirão. Para mim é muito importante, muito feliz por chegar aí no primeiro campeonato e já ser campeão. Espero que a gente possa fazer um grande ano aqui esse ano, que possamos fazer uma grande Série A para coroar esse ano que já começou muito bem. Temos compromisso já domingo, começa a Série A, que é nosso principal objetivo. E isso tem que ser aliento, não tem que ser distração. Uma conquista para eternizar personagens, como o goleiro Muralha. Quando eu vim para cá em 2019, eu já sabia que aqui tinha um grande goleiro. E eu sabia que ia ser importante para a minha carreira estar junto de um grande goleiro, de um ídolo de um clube. Aprendi muitas coisas com ele, sou grato com isso. E hoje estou podendo comemorar essa conquista, não só do título, mas do goleiro menos vazado do campeonato. Foi um domingo para a torcida Coxa Branca não esquecer e marcar como divisor para novos feitos de agora em diante. Porque lá do alto de tantas glórias, brilhou o maior campeão do Paraná. Clareando com seus raios verde e branco, encantando o país do futebol. Povos de artistas, jogadores, de um passado sem igual. Da arte de teus grandes valores, o teu nome pelo mundo vai brilhar.